Inscreva-se no canal para acompanhar novos vídeos. Não custa nada, é de graça. Chato que tem uns turistas andando no meio do mato aqui, rapaz. E os caras andam 10 km por hora com o carro. Aí bem onde eu ia subir ali na subida que caiu o poste, o cara tá andando com um carrão do tamanho de uma Scania. Se eu ficar atrás dele daquele jeito, dá, não é melhor dar até a volta aqui pra eu andar um pouco mais rápido que... Ixi, haja paciência, velho. Só porque eu falei que tinha um carro parado devagar andando ali na subida, eu dou a volta, eu passo por aqui, aparece um comboio de mulheres fitness andando naquelas bicicletas com aqueles uniformes de ciclista, sabe? Com capacetinho, porque hoje é domingo, então eles ficam fazendo essas trilhas, né? Fazendo pedalada. Um monte, acho que tinha umas 20. Aí, pra variar, tava obstruindo o caminho, tive que parar. Então não deu diferença nenhuma vir por aqui. Aí, pra variar, no final ainda tinha dois carros obstruindo também. E a mulher ficou no caminho achando que não tava vindo o carro, e eu ali esperando a mulher sair da frente. Ai, minha Nossa Senhora. E agora o carro que tava obstruindo tá na minha frente, passando. Ai, minha Nossa Senhora, Lady Murphy. Eu acho que vai chover, rapaz. Tá formando aquelas nuvens negras, nebulosas de Odin. Um tempo inusitado, a volta daquele que nunca fez nenhuma falta. Anos se passaram, mas a guerra no mundo ainda continua em alta. Apresentações à parte, segue mal esse roteiro. Inocentes são culpados e são os que morrem primeiro. Eu deixo de lado a...